Dois Toques. Oferecimento Kia e Lifan Sam Motors. Avenida Ipiranga 7110. E GBOX, Previdência e Seguro de Pessoas. Boa noite, amigos. Seja bem-vindo. Estamos chegando para mais um Dois Toques. Confira aí os destaques do programa de hoje. Peru vence o Chile e vai fazer a final com o Brasil na decisão da Copa América. Renato está cobrando o mau desempenho do Grêmio nas finalizações. Em treino nesta quinta-feira, D'Alessandro dá lugar a Patrick. Para tratarmos desse e outros assuntos comigo, Raul Mendes Rocha. Ângelo Garbazzi, comentador, com a sua elegância tradicional. É que eu cheguei de Brasília hoje, entendeu? Não deu tempo de trocar. Esteve no poder. Hã? Esteve no poder. Estive perto do poder, entendeu? E Mauri Silva. Olha, que estilo aí, vestindo as cores do seu Colorado, né, Mauri? Do Peru. Que teve gol de Paolo, que teve gol de Paolo Guerreiro, né? Até de maneira surpreendente, né? Essa vitória do Peru diante do Chile, que era o favorito para disputar a final com o Brasil. Mas mérito total aí do Peru, que eliminou, né, o Uruguai, que eram os favoritos, e depois, ontem, a seleção do Chile. Bom, você nos assiste os canais 24524 da NET. Para as principais cidades do nosso Rio Grande do Sul. Para o mundo, vamos ao vivo em todas as nossas plataformas digitais, no Twitter, no nosso site, no YouTube, no Facebook. O Facebook, inclusive, você manda sua mensagem, sua crítica, fazendo o programa conosco. Importante também que você compartilhe nos seus grupos e que peça para seus amigos também compartilhar, para que mais pessoas conheçam a nossa RDC-TV. Completamos no último dia 2, apenas um aninho no ar, né? Uma emissora genuinamente gaúcha, focada nos assuntos do nosso estado, com produção totalmente local. E para ter nas nossas plataformas digitais, que você nos assiste em qualquer lugar do mundo, né? É só você colocar RDC-TV digital. Também o nosso WhatsApp, para você mandar a sua mensagem, né? E também participar do programa conosco. 51, código de era, 998-1599-90. Nosso Dois Toques para Simmers, Sindicato das Máquinas Agrícolas, inovação em nossa área. Mas aos 65 anos, nossa força e tradição. E GBOX, que é o seguro e proteção para a sua família. Também uma instituição aí genuinamente gaúcha, mais do que centenária. Então, é a sua segurança, a sua e da sua família. Bom, mas ontem o Peru venceu o Chile, olha aí, por 3-0, né? Não foi nem pênalti, não foi nada. De maneira brilhante, a seleção que é do Paolo Guerreiro, que o Mauri fez essa referência, por isso que está de vermelho, em homenagem ao Paolo Guerreiro. Mas quem não traz informações desta vitória de ontem do Peru, que agora é o finalista junto com o Brasil? É o repórter Guilherme Paz. Porto Alegre chegou ao fim. Tchau, Messi, tchau, Messi, tchau, tchau, tchau. Os argentinos estão chorando, porque essa Copa eu vou ganhar. Foram 5 jogos na capital gaúcha. Os melhores jogadores do mundo passaram pela arena, vestindo as cores da Venezuela, Japão, Uruguai, Catar, Argentina, Peru, Chile, Paraguai e Brasil. A festa foi grande, em apenas algumas partidas. No primeiro jogo, Venezuela e Peru, apenas 13 mil torcedores, para um estádio que tem capacidade de 60 mil. Já nos demais confrontos, o número de pagantes superou a marca de 30 mil torcedores. Mas em nenhum teve lotação máxima. Para os proprietários de bares da região externa, o movimento foi positivo. Ah, superou muito, muito mesmo. Muito além do que a gente imaginava até. E também a segurança, limpeza, é outro departamento. Olha, é de 10-0 do nosso futebol aqui. Mas o grande destaque, o grande espetáculo mesmo, foi dentro de campo na noite de ontem. Chile e Peru, pela semifinal da competição. O grupo, a união, e bueno, tem que manter assim, dessa mesma maneira. E nada, se nos vem um partido duríssimo contra o Brasil, mas é uma final e se tem que jogar como uma final. É, para muitos, uma surpresa. Para Paolo Guerreiro, apenas a consequência do trabalho.
nos trazamos este objetivo, que se venía a la Copa América y era llegar hasta las últimas instancias. Lo hemos conseguido, por eso me siento feliz. Pero todavía falta un partido en el cual queremos hacer historia y bueno, va a ser una, como dije, va a ser una final y se tiene que afrontar como una final. Perú 3-0 no Chile y clasificado para a grande decisão no próximo domingo contra o Brasil. Bela matéria do Guilherme Paz, trazendo aí, né, toda essa, uma abrangência aí do que foi, né, essa Copa América e, tecnicamente, uma competição que deixou muito a desejar, inclusive está na nossa própria seleção brasileira, a gente espera muito mais, mas sai na final com um Peru que sim, que dá para dizer que de maneira surpreendente, né, e passou por dois favoritos, que era a seleção do Uruguai e também a seleção chilena, que é a atual bicampeã, inclusive buscava o tricampeonato. Uma final que ficou de bom tamanho, Raul, Garbaschi e Mauri. Porque teremos aí nada mais, também até o nosso ingrediente aí, né, na gaúcho em Grenal, será um colorado contra um gremista. Guerreiro e Everton. Não. Dois gremistas contra um colorado. O Lucas. Ah, sim, não, sim. Mas estou dizendo que atua atualmente sim, na dupla Granal. O jogo. Não, o caso do teu. O Arthur também, né? Sim. O Arthur. Mas os dois jogadores que aí são jogadores de Grêmio de Internacional. Sim, Arthur, né? Arthur. Na real, o caso tem razão. Que jogam aqui. Então a gente terá esse ingredientezinho Grenal. É o Guerreiro e o Cebolinha. Mas, Cadu, eu acho que o Peru surpreendeu, porque tomou 5 do Brasil há pouco tempo. Mas o Mauri fez a referência. Essa cadeira tomou aqui, 5, eu já ressalvo que era engana boba. Porque foi o Peru, e deve ter aprendido, né? Eu sei. Porque jogou de igual para igual. Isso. Foi de pato a ganso para cima da seleção brasileira. Só que com o Chile, ele fez a mesma coisa. Ele foi para cima do Chile do mesmo jeito que fez com o Brasil. Só que o Chile entrou numa outra velocidade de jogo, numa outra disposição. Né, achando que ia vencer, alto, né? Não, que ia vencer na experiência, né, os jogadores ali, quase todos jogam na Europa, né, do Chile. E eu pensei, Raul, que o Chile viria assim, ó, ressabiado em relação ao Uruguai, porque o Uruguai veio de salto altinho, né? Sim. De autossuficiente para enfrentar, tipo, de jogo. Sim, o exemplo não foi seguido, né, pelo Chile. E o Peru fez o mesmo tipo de jogo que jogou contra o Brasil, só que aí... Claro, com mais vontade, assim, pelo menos a disposição era mais aparente que até com o próprio jogo do Brasil. E agora, claro, é outro momento, outro tipo de partida, né? Não dá para o Brasil achar que é jogo jogado, e nem vão achar, óbvio que não vão. Né? Tem que ter todos os cuidados, que o Chile tem né? O Guerreiro é o grande expoente. O goleiro que passou a ser, né, o goleador da Copa América. O maior goleador em atividade da Copa América. Né? Então, tem que ter o cuidado necessário. E o Brasil é ainda uma incógnita. Né? O Peruto já sabe o que produz. Né? Ele produziu praticamente igual em todos os jogos. Mesmo tipo de jogo, mesmo tipo de marcação. Agora, o Brasil que a gente não tem ainda, né, aquela convicção que... Tenha certeza que um ou outro pode decidir individualmente. Mas coletivamente tu não tem essa certeza. E certamente, né, de outros tempos. E certamente o Peru não vai ter a mesma postura que teve no jogo do 5-0. Talvez. É, mas a característica dele é essa, né, Cadu? Não sei se o técnico agora vai... Não, agora, peraí, vamos fechar atrás, marcar na nossa intermediária... Né, mais recuado, isso aí se o time não treinou, é difícil chegar e fazer assim num jogo. Assim. Eu não sei se, eu não tenho a certeza absoluta se é orientação do treinador Tite da seleção brasileira ou é decisão dos jogadores dentro do campo. Mas eu, no último jogo do Brasil contra a Argentina, eu fiquei com a firme convicção de que a preferência dos jogadores da seleção brasileira é jogada pela direita. É jogar mais com o Gabriel Jesus do que com o Everton. E, inclusive, já até levantaram a suposição de que o Everton, quem sabe, estaria sendo boicotado. Eu não acredito nisso, mas o Brasil insistiu muito mais com o Gabriel Jesus. Quem sabe, levando-se em consideração a grande fase
que apesar de estar com 36 anos, tu que foste um grande lateral direito, o Daniel Alves está jogando um bolão. Fez uma grande partida. Foi o melhor. Mas aqui tem um aspecto, Ângelo. A mídia toda ficou incensando o Cebolinha. E naturalmente aquele lado foi fechado. Daí o Brasil começou a jogar pela direita. Foi muito mais marcado o lado esquerdo de ataque. Despertou. E daí o Brasil começou a jogar pela direita. E o primeiro gol saiu numa jogada magistral do Daniel Alves. Quer dizer, o jogo, ali se decidiu o jogo, porque ele fez uma jogada de craque. Ele criou toda a jogada, não foi uma jogada coletiva, né? Ele criou e dali saiu o gol. E pelo outro lado não tem um lateral como Daniel Alves. Alves é melhor do que qualquer lateral. O Alexandro, eu teria dificuldade de escalar ele num qualquer time brasileiro. Jogador comum. Eu só vejo assim a questão do Everton, né? As entrevistas do Tite antes do jogo. Ela referiu vários jogadores que podiam se destacar. E ele não falou do Everton. Me chamou a atenção. Aquela substituição no intervalo, né, Raul? Aí me chamou a atenção que ele não falou em nenhum momento nas entrevistas quem poderia decidir. Mas só para fazer comparação até o próprio Messi. Mas o Everton está escalado como titular para a decisão. Sim, agora não tem outro, né? O William está machucado. O William machucou e tal, então não se tem... Nem sei se não começaria pelo William. Mas ele já estava escalado antes até da lesão do William. Mas são teorias que a gente diga, né? A gente que analisa de fora, não está no vestiário, não está lá dentro, a gente faz essas conjecturas como qualquer torcedor e qualquer pessoa que trabalha na imprensa. Mas para tirar no intervalo, jogasse, deve estar jogando muito mal para ser substituído. Porque normalmente, hoje no futebol, o técnico corrige no intervalo alguma situação... E o Tite não fez isso, ele simplesmente sacou o Everton. Foi muito ostensivo. E também, vou contigo, Garbassi. O Felipe Coutinho, toda a bola que ele pegava do lado esquerdo, ele virava sempre para o lado direito. Sim. Ele nunca municiou o lado esquerdo. E será que a decisão dos jogadores dentro do campo? O que tu acha? Tu que foste um grande lateral. Não, é a da disposição do jogo. Mas pode haver subjetivamente... Aquela história, não, mas peraí, esse cara vai se destacar mais que eu, que não vai ter. Daqui a pouco joga a bola para o outro lado. Pode. Grande lateral, quer dizer, do tamanho, né? Porque ele era chamado assim pelo capitão Froner, né? Muito entrevistado. Sim. Tu, como repórter da Santa Ceia, muito entrevistou. Sim, claro, graças a Deus. E aí ele ia, porque o Raul foi aquele que criou o ala, né? E aí o capitão Froda gritava ali, volta lateralzinho faceirista! Faceirista! Tu tinha só um V, vai! Só um V. Não tinha o volta? Tinha a volta. Mas tinha centro médico que cobria, né? E o técnico Rubens Minelli, que treinou tanto o Internacional como o Grêmio, ele tinha uma característica de quando ele montava a equipe, né? Era no quadro, agora é tudo no computador, no laptop e tal. Mas ele montava no quadro. Era no quadro, né? Aí ele montava as iniciais de cada jogador, né? Então era RA, e botava cada jogador as flechinhas. Então tinha flechinha, por exemplo, um zagueiro, o Baidec, ele botava uma flechinha para cá, para cobertura, para lá. O meu ele botava lá na linha do meio-campo uma flechinha para frente. Ou para o meio. Para trás, não. Não tinha flechinha para trás. Vai, fica. Daí eu falei, bom, então eu estou liberado. Mas tinha o centro médio para cobrir, né? Mas tu viu aí, isso é onde eu quero chegar aqui, que o futebol mudou, né? Mudou tanto desse formato de orientação quanto dentro de campo. E a seleção brasileira é um grande exemplo, que eu disse, nós não temos mais os grandes craques. Então essa colocação que tu fez, Garbassi, ou seja... Nós temos bons jogadores, nossos principais jogadores jogam na Europa, todos os melhores jogadores. O exemplo é a Venezuela, né? Que o país que vive numa situação crítica como está, mas a seleção é completamente fora, não joga na Venezuela. Né? Ou seja, não se tem mais aqueles craques que se tinha. Então, te obriga o quê? O futebol hoje é muito tático. Tem que ter. Então, e o que acontece? É grupo? É esquema de jogo? Porque antes tu tinha os jogadores que decidiam. Exatamente. As individualidades. Quem é o grande jogador da seleção brasileira? Todos são bons jogadores. Mas o diferenciado ainda é o Neymar. Com todas as situações, com todas as questões. Mas é o Neymar.
Né? E muito se falou, olha, sem o Neymar, a seleção brasileira, no primeiro jogo até se comentou isso aí, mas eu não vi nada de acima disso. Ou seja, a seleção com o Neymar jogava em função dele. E sem o Neymar, não, teve mais liberdade, teve mais jogadas pelos lados. Mas um jogador... Mas como... tem aquele ditado que diz, né, que há males que vêm para bem, e eu acho que é verdadeiro. Não, não é. Olha aqui, ó. Eu acabei de dizer, como é que tu vai abrir mão de que é um dos principais jogadores do mundo, que é o nosso principal jogador, não, que é o Neymar? Eu quero dizer, não. A linha de raciocínio é o seguinte, há males que vêm para bem pelo seguinte, tem que baixar... Não vamos discutir a qualidade do Neymar, mas tem que baixar um pouco a crista dele. Porque ele se sente o dono do pedaço, ele se sente o dono do mundo, ele é o artista, ele é o cara que se atira de montão no campo, tem que puxar a orelha. Garbaz, isso é um comportamento dele, e o Raul, como é jogador, sabe disso. São situações que tu tem que ser administrada. São jogadores que são marrento. Tá, mas ninguém admitiu. Quem jogou com ele, por exemplo, que o Renato. O Renato, que hoje, um técnico já renomado, foi um grande jogador. Não era um jogador marrento? Era um jogador marrento. Estou dando um exemplo. Ou seja, isso tem que administrar. Só não pode acontecer com o Neymar o que acontece com o Messi na seleção argentina. Não ganha nada, já se coloca em dúvida ele na própria seleção argentina, não quanto à qualidade dele, que é indiscutível. Né? Mas no Barcelona, na seleção argentina... Não é um jogador de seleção. Ele é introspectivo, ele baixa a cabeça. E o Neymar hoje na seleção brasileira faz tipo o Messi. Vai lá, faz uma jogada linda, chuta, mas não consegue... Esse tipo de jogo dele não é coletivo, né, Cadu? Ele fica muito individualizado. Ele pega a bola, não passa, ele vai para o meio campo, não passa. Quer dizer, aí não cria... a possibilidade dos outros também surgirem como craques. Né? Então, ele não faz o jogo coletivo. Então, isso é um momento que ele vai ter que pensar onde é que eu estou nesse contexto de seleção brasileira. Porque senão vai ser que nem o Messi. No time é uma maravilha, tu tem que botar ele, mas não vem nunca o título acompanhado da qualidade técnica dele. O primeiro passo para isso é quando ele voltar à seleção, jamais dá a abraçadeira de capitão para ele. Não, isto, exatamente, isso é uma questão. Isso é uma questão que tu não pode dar. Isso já dá um outro nível para ele. Mas isso é uma questão do treinador, é o Tite, né? Que aí, até em vez de... E tem jogadores que... Não, porque não é o craque que precisa ser o capitão, né? Não é o principal jogador, não é o melhor jogador que tem que ser o capitão. É uma questão de liderança, é uma questão de comportamental. Não sei se o Daniel Alves vai estar... na Copa do Mundo de 2020. Chegar em condições para estar. Não sei, porque ele vai estar com 38 anos por aí. Provavelmente não. A seleção vai ter que passar o Brasil. Se bem que no Brasil formar laterais está difícil, né? Está difícil. Mas o Cafu ficou 15, 16 anos na seleção. É que eu sempre agora está o Daniel Alves também. É que eu sempre digo, tá no não, isso aí é uma safra de laterais que a gente está... Aí se fala, e se comenta muito em relação à dupla. O lateral, não tem lateral, porque isso e aquilo. Não tem no Brasil. Mas não tem no Brasil. É isso que eu digo. Quem é o substituto do William? Que também é outro jogador que está se aposentando. Quem é? Da própria seleção brasileira. Quem é? Bom, o que você sabe, tenha certeza, aonde tem que fazer a revisão do seu carro, na Casa dos Pneus. 50 anos de qualidade. Lá você faz a revisão do seu carro e aproveita também para... Meus pneus, né? Estão ficando desgastados, estão ficando careca. Então aproveite sempre o feirão de pneus que você encontra lá na Casa dos Pneus. Revisão e troca de pneus? Aonde? Casa dos Pneus, Avenida Ceará, 1055, lá que fica a Casa dos Pneus. Nosso dois toques também para a DD Internacional, que é uma empresa no mundo do esporte, agregando qualidade e inovação para o mundo do futebol. Promovendo serviços, inclusive gerenciamento e consultoria. DD Competência, Confiança e Transparência no marketing esportivo, criação de marca para jogadores, clubes e patrocinadores. Nosso dois toques também para a CIER, o Grande do Sul, que, olha, 50 anos de história, de infinitas oportunidades. CIE, 50 anos que é o Centro de Integração Empresa e Escola no Rio Grande do Sul. Um programa de estagiários com sucesso. CIE, 50 anos. Vamos para um rápido intervalo. Voltamos seguir dia para falarmos da dupla Grenal. Tem decisão da Copa América, mas a dupla se prepara. Próxima quarta-feira,
começam as decisões, é Copa do Brasil, Libertadores, tem o Grenal no meio disso e os jogos também, evidentemente o jogo do Campeonato Brasileiro é o Clássico Grenal. Tá certo? Vamos para o rápido intervalo, voltamos seguidinho. Estamos de volta com o nosso Dois Toques, com Raul Rocha, Ângelo Garbaschi e Maurício Silva. Você nos assiste os canais 24 e 524 da NET, para as principais cidades do nosso Rio Grande do Sul, mas para o mundo, vamos ao vivo, né? Em todas as nossas plataformas digitais, no nosso Instagram, no nosso Twitter, no nosso site, no YouTube, no Facebook, você compartilha aí nos seus grupos, seus amigos também compartilhem para que mais pessoas conheçam a nossa RDC-TV, a emissora genuinamente gaúcha, focada nos assuntos do Estado, Rio Grande do Sul, produção totalmente local. Completamos aí no último dia 2 apenas um aninho no ar. Então é importante que você faça isso para que mais pessoas conheçam a nossa RDC-TV. Em todas as plataformas digitais é só você acessar RDC-TV Digital. Tem o nosso WhatsApp também, 51, código de área, 998-15-9990. 998-15-9990. Nosso Dois Toques para a Baidob. Na Baidob, tudo da linha automotiva, né? Lá você tem multimídias para todos os tipos de carro, mas também automatização de portões, câmeras de segurança, casa inteligente que você tem lá na Baidob. Você compra pelo site. É só você acessar www.baidob.com.br. Pessoal do interior, né? Pessoal de Porto Alegre, Grande Porto Alegre, além do site, tem dois endereços aqui em Porto Alegre. Na Benjamin Constant, 1315, esquina com a São Pedro, e Avenida Ipiranga, 5800. Nossos Dois Toques também para Village, serviços contábeis e jurídicos. É só você acessar o site da Village, www.village.com.br, ou você liga. 51, código de área, né? 341-2211, e se torne um cliente da Village. Bom, a dupla Grenal se prepara aí para a volta das competições logo após, na próxima semana, já quarta-feira, com jogos decisivos aí, e o Internacional já projeta o jogo contra o Palmeiras, jogo decisivo, primeiro jogo do Internacional jogando fora de casa. Quem nos traz as informações do Internacional, os preparativos para esse jogo com o Palmeiras, é o repórter Pedro Oliveira. A final da Copa América terá alguns colorados, entre eles Alisson, goleiro que foi criado no Beira-Rio. Mas o mais importante é Paolo Guerrero, atacante da seleção peruana. Mas e agora, será que os brasileiros do grupo do Inter vão torcer para Guerrero ou para o Brasil? Aí eu quero que o Paulo faça o melhor dele, se até que tiver a fazer gol, mas eu sou brasileiro, eu não posso abrir mão da minha pátria, mas eu desejo o melhor pro Guerrero, e se eles forem merecedores e saírem com o título, que seja feita a justiça. Mesmo em cima do muro, o Colorado tem o início de uma grande decisão, na próxima quarta-feira contra o Palmeiras. Para isso, terá ajuda de Guerrero, e uma boa atuação em São Paulo pode ser decisiva para o Inter. O Inter tem as suas características, o Palmeiras tem a deles, a gente já se conhece, já se enfrentou esse ano, e acho que a gente ia procurar se defender bem, fazer um jogo defensivo bastante seguro. Se a gente sair sem tomar gol desse primeiro confronto ótimo. É muito importante para nós decidir em casa. Visando esse duelo contra o time paulista, que o Odair promoveu mudanças no time colorado. Nos últimos treinos, vem sendo praxe um teste em que existe um novo meio de campo. Dourado, Edenilson e Nonato são os volantes. E Patrick, junto de Nico Lopes, os meias, o que faz com que D'Alessandro fique no banco de reservas. O Odair está tendo opções, no meu ver não tem uma escalação definida. Nesse momento entrar na cabeça do Odair eu não quero deixar ele está bem à vontade, né? Ele conhece o elenco todo na mão. Até a partida contra o Palmeiras, o Colorado acumulará quase um mês de férias, porque a última partida foi contra o Bahia, ainda em junho, mas pelo lado ruim, quando voltar, não terá mais alívio. Afinal, em 21 dias, o Inter jogará 7 partidas. Não tem como a gente ficar olhando muito para trás. Ao meu ver, a gente conseguiu ter a volta de jogadores importantes e está praticamente com todo o elenco à disposição. O Odair está tendo opções das mais variadas para escalar o time. E sabendo que a sequência é muito forte agora. É contando com a volta de Guerrero e as mudanças no time que o Colorado espera voltar bem para essa maratona de jogos.
Eu não vou acreditar, né, na matéria do Pedro Oliveira, que o Inter ficou um mês, né, da sua última partida oficial. Eu não vou acreditar que o Odair Helma vá manter esse planejamento. Um mês sem uma partida oficial e manter o planejamento do D'Alessandro não jogar fora de Porto Alegre. Eu não posso acreditar nisso. Eu vou acreditar que seja uma questão de treinamento, enfim, de... Né, porque não tem explicação, porque o planejamento é esse. O D'Alessandro joga em Porto Alegre, não joga fora. Agora, um jogo decisivo com esse contra o Palmeiras, que o Inter tem que voltar vivo para o segundo jogo em Porto Alegre. E não utilizar o D'Alessandro? Tu acredita nisso, Maurício? Eu acredito, cara. Não, eu não acredito. Por uma questão bem lógica. É assim, manutenção... Eu quero entender essa lógica. Do que vinha acontecendo, só que melhorando. Ou seja, sai Parede, entra Patrick. Melhora muito o meio de campo, dá muito mais consistência. Não é assim como se estava fazendo que o D'Alessandro nem viajava. Não, o D'Alessandro viaja... Não, não falei que não viaja, não falei não, isso. Não, mas antes o D'Alessandro nem viajava. Isso. Ele jogava aqui. Então, D'Alessandro e Patrick vão se alternar no mesmo jogo ou num jogo perfeito, no outro. Mas melhora mas, Maurício, antes era Parede. O planejamento é feito em cima do quê? Que o D'Alessandro não tem mais capacidade física, né, de atuar jogos quartos e domingo. Então, foi feito esse planejamento. Mas em função da sequência de jogos. Agora, então, vai ficar um mês que não disputa uma partida... E tu tá vendo coerência nisso? Eu não vejo coerência. Para mim, ele só tem esse planejamento porque não tem mais a capacidade. Daí eu te pergunto. O D'Alessandro é mais importante lá no Allianz Parque? Pode chamar de Allianz. Tem umas TV que não pode. É, ou no Beira-Rio? Depende. Pode depende. Vir morto de lá. Hoje. Depende. No Beira-Rio sempre. Não, depende, mas pode vir morto. Mas é isso aí. E se tu vier com o resultado negativo? Ah. Se tu vier com o resultado negativo, tu tem que voltar vivo de lá. Qual é a chance de resultado negativo? Lá, com o D'Alessandro ou com o Patrick? Tá perfeito, Maurinho, mas mesmo nessa tua linha, ou seja, um mês, vamos de novo, um mês sem jogar uma partida oficial, qual é a dificuldade do D'Alessandro em não jogar duas partidas seguidas após o retorno? Eu não vi a escalação ainda, mas aqui, uma coisa que tá muito clara agora. O Internacional joga com Dourado... O Nonato, Edenilson e D'Alessandro ou Patrick. Ou seja, firmou uma escalação, uma alternativa. Para mim está excelente. Mas dá para tirar o Nonato e botar o D'Alessandro? Dá? Não. Aí o meio de campo com Dourado, Edmilson e Patrick são três. O D'Alessandro vai ter não diz bobagem. O Nonato. O repórter Santa Ceia. O Nonato é o diferencial do meio de campo. Diferencial é o D'Alessandro. Num jogo. Opa, para tudo! Para tudo! Para o cara. Para tudo! Para tudo! O maior crítico do D'Alessandro, o D'Alessandro tinha mais condições de jogar, o D'Alessandro tem que sair do time. Sim. Agora é o diferencial. Ah, posso justificar? Eu vou usar as tuas palavras do Inter que parou 30 dias e não é possível que ele não tenha condições de jogar duas partidas em uma semana. Para quem parou 30 dias... Não, entre Nonato e D'Alessandro... Vai me desculpar, o Nonato está em ascensão, mas D'Alessandro, para pensar o jogo, inclusive fazer lançamento para o contra-ataque, é fundamental. Garbasco, mas não é a função do Nonato. Nonato divide com o Patrick, não é com o D'Alessandro. Não, daí eu vou concordar com o Cadu. Fica 30 dias e pega o jogador em ascensão e tira fora. Nonato é titularíssimo. O Patrick eu não tiro. Eu não porque sei. Porque tem mais força de marcação eu do que o Nonato. Eu não sei se é titularíssimo. Não, que bobagem. Ele? Tem mais força de marcação. Nonato é um jogador muito mais completo que o Patrick. Não, o Patrick é muito útil. Não é total ainda. Não é total. Mais completo que o Patrick. Tá, mas a preferência deve ser o Patrick, que tem mais força de marcação. E contra o Palmeiras, tem que ter força de marcação. Não, tem que ter. Tem que ter toque de bola, certo? Só marcar. Toque de bola é o D'Alessandro e tira o Nonato. Não, o Nonato é o cara do toque de bola. Não diz. Mas não o D'Alessandro pode fazer o toque de bola para jogar uma partida para quem teve 30 paradas. Aqui, ó, tu vai. Ó, essa Copa América tá mostrando. O Peru foi se meter de pato a ganso, tomou 5. Tá certo, teve falha do goleiro duas vezes, tá, mas levou 5. Se fechou, tá na final.
Então, não futebol, Internacional não vai se meter de patadão. Futebol não é lúdico, então, como a gente imagina. Não se mete o Internacional de patadão. Eu vou botar, tira o Nonato e bota o Cadu, eu vou não, botar. Não! Vou botar uma pimentinha aqui para. Eles estavam quase no. Como é que era? Um diálogo colorado aqui, na discussão de casa. Não, mas o goleiro do Internacional deixou bem claro que o Internacional vai entrar bem defensivo. Não, é, eu ia fazer essa referência. Aí, casinha fechada, vou jogar por uma aí bola. Eu acho que o D'Alessandro pode não ser o homem mais indicado para fazer. Mas pode para segurar o jogo. É, mas aí ele é um definidor no meio campo. Okay. Né? Acompanhe meu raciocínio. Se o Internacional vai jogar, vamos dizer, mais fechado, mais cauteloso, não tem que ter um jogador como o D'Alessandro para fazer um lançamento em profundidade? Como? Para fazer a diferença. Mas aí eu não sei se esse um mês foi suficiente. Aí é comissão técnica, não. Né? Não, preparador físico diz que tem. Ângelo, vai jogar dois jogos em uma semana. Um dos jogos fora que o Inter perdeu, penúltimo ou último, o que houve foi exatamente... Que foi um erro. Saiu parede, entrou o Patrick, que foi o um erro. Amassou o adversário. Que foi um erro não ter levado o D'Alessandro. Aquela vergonha... Foi contra o Vasco. Foi contra o Vasco. Eu estou fazendo um raciocínio. Saiu parede, entrou o Patrick, então só amassou o adversário. E agora vai entrar com o Patrick. Mas perdeu pro Vasco. Se entrar com o D'Alessandro, eu não vou ficar brabo. Peraí, não tem Mauri, problema nenhum. Só um pouquinho. Mas acho que, se é para jogar defensivo, com maior controle da bola, mais defensivo, sai parede, entra Patrick, é evolução. Mauri, só um pouquinho, só para botar as coisas em lugar. O Internacional fez um fiasco contra o Vasco da Gama e tu disse que o Internacional amassou. Não. Quando o Patrick entrou, foi para cima, fez gol. Eu vi esse jogo. Quando o Patrick entrou, já estava perdendo. O Internacional foi no embalo, mas tomou 2-0 do Vasco. Não, então quer dizer que o Parede é melhor jogar o Parede? Não, eu não estou dizendo isso aí. Até foi um erro essa escalação. Agora, em relação à escalação... A tua defesa da titularidade do Nonato, em função, foi da lesão do Patrick. E eu também acredito que o Odair vá jogar com o Patrick. Sim, vai jogar com o Patrick. Isso não resta dúvida. Eu também acho. Mas eu só tiraria o Nonato e botava o D'Alessandro. Não, mas aí não é, mas não é. Aí não é função. Se defendeu nessa então vai sair o Patrick. Na tua escalação sai o Patrick e o D'Alessandro. Vocês ficam um ano defendendo que tem que apostar na base, tem que botar. Daí um guri se afirma e tu quer tirar ele do time. Quer ir? Vou cortar os pulsos. Não é a questão de. Claro que tem que apostar na base. Evidente que tem que apostar na base. O Nonato é um menino que tem uma capacidade extraordinária, ele já mostrou e provou isso aí. Só que eu não acredito que ele, eu acho que ele vai e só... E ele ganhou espaço, ganhou a não ser que o Odair daqui um pouco, mas eu não sei quem é que ele ia tirar para montar, porque são jogadores que fazem a mesma função. Os dois meias box é Nonato e o Edenilson. O outro vai ser o D'Alessandro, em alguns vai ser o Patrick. Essa está muito claro a coisa, entendeu? Não sei se está tão claro assim, né? Não sei se está tão claro. Mas o que isso aí é importante. Isso eu defendi nesse programa, inclusive. Mas isso é importante. O que mostra isso aí, o Mauri? Que o Internacional tem opções e tem alternativas. O que não teve o ano passado. Perdia um jogador, ou perdia... E aí era uma vergonha. Ou perdia o Rodrigo Dourado... Hoje até tem uma certa disputa de titularidade ali, porque o Lindoso, né, com a ausência do Dourado, deu uma grande resposta. Um jogador que soube, né, que teve uma atuação muito boa até para disputar a posição. Mesmo a origem dele sendo segundo. Mas é isso que eu dizia. Quando saiu o Rodrigo Dourado, não é Edmilson, viu? É Edenilson. Né? Quando saiu o Edenilson. Quando saiu o próprio Patrick, o Internacional se perdia. Né? Agora, se perdia. Tem gente levantando aqui pelas redes sociais, né? Depois nós vamos dar atenção depois. O menino aquele, o Sarrafione, no lugar do Patrick. Mas isso já está mais do que explicado, Garbá. Já está mais do que explicado. A gente vai dar atenção depois. Não dá, vai mais ficar muito do que alegre. Explicado. Porque é um jogador ainda que não está pronto, segundo a comissão técnica. E ficaria muito alegre contra o Palmeiras.
Não, mas não vai botar um jogador que não é o titular, que é o jogador que deu uma alternativa, para jogar com vamos deixar bem claro, até para não prejudicar o menino. É um grande jogador, mas ele é meio atacante, ele não é meio armador. Sim. Tem gente que quer, não tira o D'Alessandro e bota. Não é, não, ele é mais para frente. Ele é meio atacante. Ele é o terceiro terço. Terceiro terço. Do isso campo. Mesmo. Isso, é, modernamente segundo, agora. Era o número 8 de antigamente. Vou começar a me adaptar a esses termos, terceiro terço. Box-to-box. Box-to-box, terceiro terço. É, aí é como marcação alta. Enganche, um enganche. Marcação alta. Um enganche. Mas agora essa questão. O D'Alessandro vai ficar no banco. Em algumas partidas, sim. Não, essa contra o Palmeiras. Ah, não sei, não vi a escalação. Não, tu sabe, tu tá lá dentro. Não, eu sou do lado, sou da parte de cacique. Futebol é do outro lado. Ah, quem sabe a escalação é o treinador, ô Garbazzi. Quem sabe a escalação é o treinador. Ah, evidente que os homens de futebol conversam, mas é isso. E aí. O Moledo volta? Essa é uma questão, ele voltou a treinar. Acho que joga. Né? Ele voltou acho a treinar. Ele voltou a treinar e a expectativa é essa. Parado, né? Até porque o seu substituto é o Emerson Santos, é um jogador que não pode atuar, né? Ele tem uma cláusula, é um jogador emprestado pelo Palmeiras do Internacional, e se o Internacional utilizar esse jogador no confronto direto, tem que pagar aí a multa de R$1 milhão. Embora eu já disse, e aqui foi, eu não me lembro se foi o Pedro. O Giovani, que, olha, tu trocar um. Quanto é que vale essa fase na Libertadores, na Copa do Brasil? 6 milhões e 700. Passando adiante. Não, mas ganha só um dinheiro. O problema é não ganhar os 6 milhões e perder mais um aí. Mas agora vou te dar uma opinião. Aí não tu vai trocar, tu vai. Em não jogando Moledo, não vejo nenhum prejuízo no Roberto. Roberto. É assim, ó, seguramente será o nosso melhor. Será, Mauri, não tenha dúvida, Mauri. Mas assim, não é pronto, né? Será, hoje, para mim, hoje, pra mim será, nesse Mauri, humilde, será. Nesse, como torcedor, Roberto hoje, para mim, joga melhor que o menino do Palmeiras. Não, pode ser. Né? Não, mas jogo como esse, Mauri, tu tem que. É experiência. Raul, jogo como esse é a experiência. Tem que botar vivido. Zamorinha. O garoto é para fazer a surpresa. Jogar uma experiência. Um jogo como esse, um jogo decisivo com o Palmeiras, Mauri, com todo o respeito. Por é experiência. Isso que eu não sei se o Odair não entra com o D'Alessandro nesse jogo. Ele vai abrir mão. Não, eu acredito que sim. Eu não tenho metodologia, adotar. Porque é o famoso cascudo. Né? O Renato usa muito isso no Grêmio. Chega um determinado momento que ele bota quem tem experiência. Um ou outro alternado. Daqui para frente, para mim, está muito claro. Joga um ou joga outro. Mas a diferença é, tem característica diferente, né? Tem, por isso um mesmo. Um é mais condutor, né? É, sim. E o outro é mais pensador. É. O Internacional não tem nenhum pensador. É tudo corredor com a bola nos pés. Não tem nenhum que pensa jogado. Só que até o ano passado... Só que até o ano passado se dizia que o Internacional é muito lento, ninguém é acelerado. Hoje o Internacional, todos são acelerados, todos vão rápido. Mas tem que ter alguém que pense, né? Pode tem ser. Que alguém que pense. Mas muito acelerado não tem tempo de pensar também. Você está me lembrando do Capuringa. O senhor quer que eu pense ou que eu corra? As duas coisas não dava para fazer. Olha, do rapidinho, eu tinha um técnico que dizia, seu Adão Pereira, era técnico da base do Grêmio, ele dizia o seguinte, o jogador que corre muito, o sangue baixa da cabeça para os pés e ele não pensa. Fica sem sangue. Não sem tem tempo de pensar. Né? Ali para raciocinar. Eu não tenho tempo. Pensamento certo é na escolha do seu banco. Aí o nosso banco é o Banco Rio Grande, é o Banco dos Gaúchos. Aquele banco lhe proporciona diversos produtos, né? Como esse está na tela para você aí, que é o Banrisul Saque Digital. Você, inclusive, que já é cliente do Banrisul, não baixou o aplicativo, baixe, porque você tem a segurança do Banrisul. Se não é, clique Simplifique. Abra a sua conta no Banrisul. Olha, você está querendo pintar sua casa, arrumar sua casa, precisa desse tipo de material. Bom, para você ter uma ideia, né, na Ferragem Lampião, você tem, sabe quantas tonalidades de tinta? 2.200 tonalidades de tinta. Também a gente está na época de inverno, está frio, queimou a resistência do seu chuveiro. Então lá você tem todos os tipos de resistência na Ferragem Lampião. Uma grande variedade de lâmpadas, refletores, luminárias LED, tem televendas e teleentregas. Os telefones estão aí na tela para você, 51, código de área, 3340-0899. E o WhatsApp também, 51, código de área, 991-80-0162. Fica na rua Alberto Silva, aqui em Porto Alegre, número 85, quase esquina ali com Assis Brasil. Estacionamento é na porta, não são aqueles estacionamentos grandes que você tem que deixar o carro e caminhar, não. E aí na porta já tem toda a equipe lá, personalizada, a equipe de vendas,
do João Carlos e do Gilberto à sua espera, um atendimento VIP lá na Ferragem Lampião. Bom, são mais de 30 anos no mercado, né? Já disse o que é a Ferragem Lampião. Preste atenção nesse slogan da Lampião. Não ande em vão, vá direto a Lampião. Porque lá você encontra tudo que você precisar, tudo que você imagina, aquilo que você não imagina, você encontra na Lampião. Não adianta ir na outra, vá direto na Lampião, porque lá você, com certeza, terá tudo que você precisa. Seu carro tem aquela batidinha chata na porta, para-lama, para-choque, então você resolve isso lá no Martelinho de Ouro. Fica na Euclides da Cunha 309, o telefone aí 51, código de área 33-1520-160. É só você passar lá ou ligar, falar com o Marcelinho e resolva esse problema lá do seu carro no Martelinho de Ouro. Vamos para o rápido intervalo, voltamos seguidinha falando do Grêmio. O Grêmio também que se prepara aí para a volta, né? O Grêmio tem o Bahia. O Grêmio volta na quarta-feira com o Bahia, mas jogando aqui em Porto Alegre, na Arena. Estamos de volta com o nosso Dois Toques, com Raul Mendes Rocha. Nosso Dois Toques também, hoje com Ângelo Garbaschi e Maurício. Vocês não assistem os canais 24, 524 da NES, principais cidades do nosso Rio Grande do Sul. Para o mundo, vamos ao vivo em todas as nossas plataformas digitais. Nosso Twitter, nosso site, no YouTube, no Face, que você compartilha aí nos seus grupos, seus amigos também, para que mais pessoas conheçam a nossa RDC TV. É só você colocar lá, RDC TV Digital, em todas as nossas plataformas digitais. Nosso WhatsApp também, 51, código de área 998-1599-90. Nosso Dois Toques para, olha, Grupo Aspecir, que é todos os ramos seguros, assistência financeira e previdência, o patrocinador oficial é o Pilar do São José. O São José é grande campanha na Série C, olha, é o vice-líder na sua chave. E o líder é o Juventude, dois clubes gaúchos aí na primeira e segunda posição. E o outro clube gaúcho envolvido é o Ipiranga, que veio logo em seguida na sexta posição ali, mas com uma diferença de 2 pontos, já batendo na porta também para ingressar no G4 da Série C. Nosso Dois Toques também, olha, aí é uma questão de saúde, mas é você, evidente que a gente está sempre preocupado com a estética, né? Mas com a saúde também. Então você tem isso lá na Ciência, Estética e Saúde. Olha, é um espaço totalmente voltado aí para a saúde, para o bem-estar, para a autoestima, especializado em diversos procedimentos, a famosa LPF, que é a técnica da barriga negativa. Tu que é um cara vaidoso, Garbaschi, viu? E não é só uma questão de estética, é uma questão de saúde, né? Para tirar aquela barriguinha saliente, os pneuzinhos do lado. Então tem a técnica da barriga negativa lá na Ciência Estética e Saúde. Também nutrição estética e esportiva e a micropigmentação capilar também, Garbaschi, né? Para tapar aí as falhas da calvície. Então você tem, olha aí, eu me uso como exemplo, como eu era e como eu fiquei, tá? E também no caso de quem usa o cabelo mais raspado para tapar as falhas ali, ó, como mostra nessas fotos aí. Então, é lá na Ciência Estética e Saúde. Os números estão na tela para você. 51, código de área, 4066-1909 e 51, código de área, 997-67-1909. As últimas duas dezenas são iguais, tanto no convencional quanto no WhatsApp. Bom, e o Grêmio se prepara aí também, exemplo do Internacional, nessa pré-mini temporada, pode dizer assim, em relação à dupla Granal, se preparando para os jogos aí. O Internacional pegando o Palmeiras fora. O Grêmio tem o Bahia na próxima quarta-feira aqui na Arena, em Porto Alegre. Quem nos traz as informações do Grêmio é o repórter Guilherme Paz. Numa tarde fria aqui em Porto Alegre, o Grêmio realizou um treinamento no CT Presidente Luiz Carvalho, visando o confronto de amanhã. Isso mesmo, um jogo-treino contra o Criciúma, às 3 horas da tarde. É a última atividade dessa intertemporada, antes do confronto da quarta-feira que vem, diante o Bahia, pelo jogo de ida das quartas de final da Copa do Brasil. O Grêmio, que durante a semana realizou um jogo-treino contra o São José, e perdeu pelo placar de 4-1, com uma terrível atuação do time reserva. O São José, que não tinha nada a ver com isso, fez 2 gols com GG e 2 gols com Maradona. O Grêmio tem uma certa preocupação para o jogo da próxima quarta-feira, que pode ser solucionado amanhã. E é na função do camisa 9, ou falso 9, se Luan jogar. O treinamento desta quinta-feira teve total atividade do ataque contra a defesa, sempre visando a finalização. E o aproveitamento de todos os atacantes, tanto das extremas quanto dos centroavantes, foi terrível.
a defesa ganhou 60% das jogadas. Os atacantes não conseguiram fazer gols. Foi realmente muito preocupante. E é isso que fala Léo Gomes. Como corrigir, visando uma classificação na Copa do Brasil? Então, acho que o que fazer para corrigir isso é trabalhar, cara. Trabalhar bastante nos treinamentos, se concentrar nos treinamentos, nos jogos, para caprichar e fazer as coisas melhores, né? Acho que nos jogos a gente tem criado bastante também, então a gente procurar caprichar nos treinos ali, nas finalizações, na hora de fazer um cruzamento, na hora de fazer uma finalização para o gol, porque são coisas que o professor Renato sempre fala que são coisas que acontecem nos jogos. Então, procurar treinar bastante, se concentrar para, quando aparecer no jogo, ser feliz e fazer o gol. Pois é, e essa tem sido um dos pecados do Grêmio, realmente, são o mau desempenho nas finalizações, e o Renato tem cobrado isso aí. O Renato disse que o Grêmio será outro na volta pós-Copa América, em função de recuperar jogadores lesionados, e o Grêmio terá uma outra postura em relação a isso. Mas falando em Renato, olha, a especulação, inclusive, né, de uma possível saída do Renato se tornar o técnico da seleção brasileira, possível saída do Tite, né, do comando da seleção brasileira, embora o presidente lá, o Caputo, presidente do novo presidente da CBF, disse que não, que seria mantido independente de qualquer resultado do Tite. Ele não falou aquela famosa palavra, está prestigiado. Dirigente da CBF, né? Ele falou como dirigente. É, prestigiado, ele não falou, né? Ele garantiu, mas... Não, mas parece que o negócio é meio inverso, parece que o Tite quer sair. Não, ele está desagradado e não está feliz com a seleção. Pois é, mas feliz pelo desempenho da seleção. Não, pode mudaram ser, a comissão técnica. Não, não é que mudaram, Garbaço. Os jogadores que estavam... Saíram, tiveram propósitos maiores. A comissão que teve proposta. Não foi, não foi, não é que tiraram. Os jogadores, né? Não foi. O Edu e o Silvinho. Silvinho, que jogadores que foram para a Europa. É uma questão profissional, uma questão de e que também o Tite que fez esses auxiliares, foi mérito do Tite. Né? Mas eu não sei essa possível saída do Renato. Agora, se não for agora, não tenha dúvida que o Renato é a bola da vez para ser o próximo técnico da seleção brasileira. Não tenho dúvida nenhuma. Eu não visualizo aí outra pessoa, outro técnico. O Mano até poderia voltar, mas acho que não seria o caso. Né? Abel? O Abel... Não teve nunca, não foi. O Filipão, que é outro, também não voltaria. Não. Né? Seria a bola da vez. Eu acho que técnico... Assim se especula muito também a possibilidade do técnico do Corinthians. Técnico como jogador, a gente está acostumado a isso e é a melhor forma. Dificilmente erra. Momento. Qual o momento do jogador? Bom, está num bom momento? Seleção. O técnico, bom momento? Seleção. É a possibilidade. Porque tu querer toda vez tirar um coelho da cartola, pera que agora eu vou... ultimamente nós estamos sendo penalizados na seleção porque a gente não pega os melhores do momento. A gente pega o cara que lá atrás, esse cara foi bem 4 anos atrás, então vamos trazer, já tem experiência. Não, tu tem que pegar o que está de melhor no momento. O futebol é isso porque ele é momento. Então não adianta com essas conjecturas que às vezes os técnicos da seleção acabam fazendo, que vão buscar cara que já está arquivado lá, né? Mas vão trazer porque ele tem... Não, vamos criar fato novo, vamos criar a possibilidade que os jogadores que estão bem, então... E aí o Brasil sempre sofre quando usa situação diferente, tal qual de escolher jogador que já passou e não está bem no momento. Então, técnico, eu também atribuo a mesma situação. O técnico, no momento, é o Renato. É o grande nome do futebol brasileiro. Uma aposta do Renato, ele vai ter o eco no Brasil inteiro. Ninguém vai contestar. Pode dizer, ele não tem o vocabulário que tem o Tite, o vocabulário que tem o Roger, né? O segundo terço, terceiro terço, quarto terço, que a terça antigamente era negócio de rezar lá na igreja e tal. Hoje usa para o campo. Então é isso, a modernidade às vezes só troca o nome. Né? Em vez de marcação alta, antigamente era só a nomenclatura que muda. Né? Mas tudo bem. Né? Em vez de dizer que tu está com dois pontas, aí tu usa extrema ou os lateralizados e algumas coisas assim. Tudo bem, é válido também. Né? Não, em qualquer profissão também acontece isso, muda o nome, mas a coisa continua a mesma coisa. Vamos lá, eu tenho que dar atenção. O conselheiro do Grêmio. Perdendo o Tite, tem algum nome em vista? Assim, perdendo o Tite, não. Perdendo o Renato. Perdendo o Renato.
Aí é tarefa do presidente. Não, mas quem é capitão? Pensa no nome. Aí pega esse que estão querendo botar do Atlético Paranaense. É o Thiago. Pega o Thiago. Vai que lá, que teve Thiago. A sua origem no Grêmio. É, teve sua origem isso, no Grêmio. E o Fernando Diniz, que está no Fluminense. Ah, bom, Garbaz, que aí deixa para porque escolher. Primeiro tem que se confirmar, isso aí é uma possibilidade. Claro, depois se especula. Vamos lá, ó. A Maristela Mafeu, o Cadu, parabéns pelo programa. E ela diz: hoje é aniversário do Daniel Pavão, o melhor treinador de goleiros do Brasil. É, o grande preparador de goleiros mesmo, do Daniel Pavão. Então, um abraço, né, ao preparador de goleiros. Preparou o melhor goleiro do mundo atualmente. É verdade, é verdade, é verdade. Grande Pavão. O Luiz Fernando Siqueira Gonçalves, grande Cadu, te assistindo em Bituba, aliás, sempre, né? Abraços ao Raulzito, gente boa. Boa, um abração também. Vamos lá para algumas outras. Olha, até o Evanel de Quadros fez essa referência. O Gaúcho, Renato Gaúcho vai para a seleção, vocês aprovariam? O que acham? O que acabamos de comentar, né? E também, se é uma possível do Renato para a seleção, quem vocês acham que assumiria do Grêmio? Assumiria no lugar do Renato. Vamos lá, mais para algumas mensagens aqui. O Vlad Silva. Pô, o Inter contrata um anão jogador, mas não aprendi outro. Dudu, claro, daí vem a desculpa, veio de graça, só pelo salário. 3 anos de contrato e a base na espera. Daí começam a emprestar para o mundo. Quero ver no final do ano. Hugo Larroque na nossa audiência. Mas o Roberto Melo disse que não vai segurar a questão dos meninos, das pratas da casa, os guris que têm condições. Até porque me parece que o Wendel é um jogador que o Internacional quer se desfazer. Está bem caracterizado, né? Ele seria o titular agora, tipo um recado, assim, ó, pede para sair, né? Ribeiro Neto na audiência, o Márcio Fraga. Brasil 3, Peru 0. Olha que já não fica desenhando o Peru, né? Copa América mais fácil da história. O Brasil que pode se conquistar, voltar a conquistar um título após 12 anos. O Brasil, a última conquista do Brasil foi numa Copa América na Venezuela, ganhando da Argentina por 2-0 em 2007. Também fala alguém... Aí foi como disse o Messi... Já está encomendada a Copa para o Brasil. Mas é assim, os argentinos quem mandam na Comebol são os brasileiros. Os brasileiros quem mandam na Comebol são os argentinos. Mas ela é no Paraguai, quem manda são os paraguaios. Mas se fosse em Buenos Aires, a gente diria a mesma coisa. Aqui a gente já fez referência aqui também a questão que o Garbaz falou sobre com o Patrick não é melhor que o Sarrafiore, porque o Sarrafiore não é, já fizemos essa referência. Mais alguns aqui. O Raulito Rodrigues. Raulito, hein? Raulito. Grandes. Aqui o Figueirense campeão da Recopa Catarinense. Olha só. Tá do Brusque, então. É? Do Brusque. Tá nos assistindo lá. E o Andrigo estava no banco. Vamos lá para algumas aqui também, umas mensagens aqui. Estamos encerrando, né? Vamos lá. Cadu diz para o Mauri que esse jogo é para jogador cascudo. Um abraço do Leca, grande Leca lá do... Pô, esse jogo é para jogadores bons. Aqui, Cadu, um abraço para os meus amigos do Copa Bola que estão na audiência. Então, o D'Alessandro não é bom. Hã? O D'Alessandro vai jogar. Mas como as coisas mudam, rapaz. Agora virou um defensor ferrinho. Não, era um crítico. Era um crítico. Pô, tu é chato mesmo. Não, chato é tu. Tu é chato. É tu que te contradiz. Tu lembra, Raul? Era um crítico. Não podia falar no D'Alessandro. Eu tô falando pra que jogador. Não, não, não. Isso é muito parcial. Isso foi o ano passado. Ah, mas como esse cara se contradiz, rapaz? Não mudei pra duas partidas, ele serve. Vai te deitar. Antes não servia pra nenhuma. Agora serve pra duas. Como enche o saco? Não podia nem fardar. Tá. Não podia. É jogador. Pra duas partidas dá, rapaz. Não me incomoda. Como se contradiz? Bom, ponto final. Como sempre, saímos daqui, vamos ao Barranco, restaurante de churrascaria mais premiado do Rio Grande do Sul, referência nacional. Não esquecendo, hoje é quinta, né? Terça, quarta, quinta e domingo, tem promoções no Barranquinho, o complexo do Barranco, sempre à sua disposição. Eu vou para lá, em qualquer lugar, com o meu Kia da São Moto. Dois endereços à sua disposição. Avenida Ipiranga 8113,
e a mais recente revenda espetacular na Avenida Ceará 370. Agora vai pra uma balada, não quer saber de blitz, vai pra um cinema, pro teatro, vai pro futebol, pra onde você for. Não quer saber de estacionamento? Então Teletaxi, 32, 26, 19, 19, 24 horas à sua disposição. Na sequência, vem o Jornal da RDC com o Daniel, trazendo todas as informações do dia. Logo após, o Cruzando as Conversas com o Guilherme Macalossi, sempre com assuntos extremamente relevantes. Lá na virada, à meia-noite, tem quem? Tem Rossana Rocha com Joias na TV. E olha, não tem data, não tem dia, não tem mês, não tem época nenhuma para dar uma joia de presente para sua mãe, para a esposa, para a namorada, né? Para quem quer que seja, para a filha. Então, confira aí, né, as joias de Rossana Rocha na TV. Agora, logo depois, aí uma hora da madrugada já. Quem quer ver de novo, quem viu, tem a possibilidade, não viu, tem a possibilidade de ver, ou quem quer rever, quem viu pela metade pode ver todo na íntegra, a reprise dos nossos dois toques. Tá certo? Nós voltamos amanhã às 21 horas. Na sequência, então, você continua com a programação da nossa RDC TV. A todos vocês, um grande final de noite. Tchau, tchau. Toques. Oferecimento Kia e Lifan Sam Motors, Avenida Ipiranga 7110 e GBOX, Previdência e Seguro de Pessoas. Música.